Fala aí, família, tudo bom? Tô aqui com o Capitão Barbosa pra variar. A gente foi lá encontrar o Bruno Bizet e agradecer o presente que ele nos deu. Beijão, Bruno, muito obrigado pelo apoio, pelo patrocínio. Bruno comprou uma bota lá na KM pro Capitão Barbosa pra ajudar aí na nossa viagem. Meu carinho a você, Bruno Bizet, muito obrigado, querido. É um querido. E vamos lá. Esse vídeo aqui eu acho que vai ser o tema bem polêmico. Não sei se vocês vão achar polêmico. Talvez não, né? Mas que tal uma Interceptor 0 km a uma Bonneville? O que vocês acham? Ou qualquer uma outra Triumph de acesso, né? Clássica, dessa clássica moderna. E eu confesso que eu sempre esqueço os nomes dessas clássicas modernas da Triumph e eu me embolo todo. Eu vou falar da Bonneville, tá? T100, que é o é mais barata do que a T120. E aí muitas pessoas ficam na dúvida: poxa, eu pego uma Triumph, uma clássica da Triumph usada, ou uma Interceptor Zero? Claro que a gente sabe que a Triumph tem melhor acabamento. O acabamento é muito superior à Royal Enfield, isso é bem óbvio. E mais potente também. A questão é o preço. Uma usada, ela sai ainda assim mais cara do que uma Interceptor 0 km ou Continental GT, tanto faz. Uma das twins da Royal. Hoje você paga numa Interceptor entre 26 e 27 mil reais com frete. E você, claro, pode encontrar alguma dessas clássicas da Triumph, eu não vou falar um nome específico, ou pelo mesmo preço de 27 mil, ou você vai encontrar aí por 30 e alguma coisa, 32 30. Ainda assim, cara e usada. E aí eu vou dar a minha opinião pra vocês de qual das duas eu iria. E claro que eu já fiz isso, né? Vocês sabem que eu adquiri uma Interceptor. Adquiri uma Interceptor em Campinas, que é meu patrocinador. E em nenhum momento assim pensei em pegar uma Triumph. Não que eu não goste da Triumph, de forma alguma gosto, admiro a marca, mas eu não acho que vale a pena pelo valor de aquisição. E eu quero deixar bem claro que eu não acho que a Royal é mais barata do que a Triumph quando se fala em manutenção. A Triumph é... A Royal é equivalente, por incrível que pareça. Talvez muitos desavisados pensem que a Royal é mais barata a manutenção do que a Triumph. Não é, tá, gente? É equivalente. É bem parecido. O que você gasta na primeira revisão de um Interceptor são 600 e cacetada, R$600. E aí você vai fazer a primeira com 500 km, a segunda com 5 mil, se não me engano, e a terceira com 10 mil. Se você fizer as contas dessas três revisões, vai sair o preço das duas primeiras da Triumph, que são revisões mais distantes. E no final das contas, a manutenção da Royal é bem cara e acaba ficando equivalente a uma Triumph, a uma Harley, por exemplo. É só você fazer as contas, faz a pesquisa aí, entre em contato com a concessionária, faz o cálculo aí e entre em contato também com o concessionário Royal Enfield, que você vai fazer uma cotação e você vai ver que eu não tô errado. Nossa, é bizona. Olha, 450DX. E em relação a problemas, a defeitos, ambas têm, ambas possuem problemas. E não é problema pouco não, quando a gente fala de uma Triumph. Isso é bem, todo mundo conhece, todo mundo que tem Triumph sabe do problema da elétrica dessa moto. E, inclusive, se você buscar
reviews de gringo, né, dos ingleses, de americanos, principalmente dos ingleses, dos britânicos, eles vão falar da parte do chicote elétrico, a parte elétrica de uma Triumph, de uma Bonneville, que é problemático, principalmente nessa parte aqui, ó, que a gente chama mais pra frente, que é o pescoço. Toda a parte eletrônica vira uma maçaroca aqui na frente, e isso é distribuído pro painel e tudo mais. E a Triumph, ela não fez esse chicote elétrico, e a parte eletrônica não é muito bem otimizada para essa moto. Então você acaba tendo aí um problema com o tempo de microfissura na fiação, e dá uma intermitência que aparece algum tipo de lâmpada acesa no painel, que é algum tipo de intermitência de alguma coisa eletrônica. Quem tem ou teve Triumph, Bonneville ou essas clássicas modernas sabe do que eu tô falando. A Triumph resolve isso em garantia, não tem problema. Assim como a Royal também resolve os problemas que ocorrem, que possam ocorrer na Interceptor. Mas demora, porque infelizmente a Triumph em algumas peças, algumas situações, não tem para pronta entrega. Mesmo sabendo que essa questão aí do chicote é uma coisa recorrente para muitas motos. Conheço pessoas que já tiveram problema com o chicote elétrico da moto e não tinha para pronta entrega. Nem se você esperasse uma semana, você tinha que esperar aí um mês para poder chegar da Inglaterra. Isso é bizarro. Mesmo a marca sabendo que é um problema que ocorre. E aí, pessoal que gosta de Triumph, a própria Triumph, eu não estou criticando a marca. Ó, não presta, não compra, a marca não é legal. De forma alguma, é uma marca que eu respeito muito. É uma marca que tem conseguido, e eu não tô fazendo também média não, porque eu tô cagando, tá? Eu não preciso fazer média pra marca nenhuma. Mas a Triumph é uma marca que eu respeito muito, porque ela se colocou no Brasil, veio pro Brasil, e não veio, tipo KTM, veio e não mostrou pra que veio. Não, a Triumph veio e mostrou, e tá mostrando pra que veio. Tanto que o Brasil é um dos países que mais vende Tiger no mundo. Tá, é um mercado excelente para a Triumph, e a Triumph sabe disso e está crescendo. Então, essa é uma crítica construtiva. Eu espero que o pessoal da Triumph entenda isso como uma crítica construtiva, e os apaixonados pela marca também. Mas é uma moto que dá problema na parte elétrica. Isso é uma coisa que eu acho que alguns vão dizer, mas parece que já resolveu a partir de 2019 ou 2020, parece que já resolveu isso. Ok, eu não sei ainda. A gente está em 2020. Então a gente só vai saber mais pra frente, quando as de 2020 começarem a apresentar algum problema, enfim. Agora eu tô perdido aqui. Mudou o trânsito? Ah, tá, já vi. Sinalizar aqui pro capitão. E aí parece que esse problema foi resolvido do chicote elétrico, esses problemas aí de microfissura, de rompimento da fiação. Eu espero que tenha sido resolvido, mas agora não dá pra saber. Vou ter que esperar aí até 2021, 2022 pra gente ver essas motos que estão saindo agora, se vão apresentar esses problemas. Há exemplo também da BMW, que 2017, tem muita moto 2017 que tá dando problema aí no acelerador eletrônico, e tá pocando agora. A coisa tá explodindo agora, e a BMW agora que tá segurando aí um monte de moto de BO. Então eu quero mostrar para vocês que todas as motos têm problema. Todos os projetos têm algum problema. Não tem projeto perfeito. A Interceptor tem problema no pescador de combustível lá do tanque, que você acaba tendo aí menos 2 litros. É um negócio meio louco, sabe? 2 litros não servem para nada. Muitos que já viajaram, já usaram a moto aí para viagem, conheço alguns, viram que 2 litros se perde. Se não são 2, é 1 litro, perde, você não usa, porque o pescador, ele não alcança. Então a coisa é um defeito de projeto, é um erro de projeto, que acredito que a Royal deva corrigir isso. Porque como é que você perde 1 litro ou 2 do tanque? É inútil, tá lá, inútil. E a questão do falso neutro também, que o Marcão já conseguiu achar. Marcão viajou, Marcão motovlog, beijo Marcão. E outros também que acharam falso neutro entre a quinta e a sexta marcha. Outra coisa, eu já ouvi isso num review de um americano. Isso não é coisa de brasileiro, viagem de brasileiro não, isso é fato. Eu vi um americano fazendo review nela e elogiando pra caramba. Mas ele disse, olha, você tem que passar a marcha com força, porque
da quinta para sexta você pode... Ele não fala falso neutro, né? Ele não usa esse termo. Mas ela não engata. Então ocorre isso na Interceptor. Tem coisas que a Interceptor ela tem, ela peca, são pênaltis. Mas galera, o que eu quero mostrar é que vale a pena, sim, você pegar uma Interceptor. É a minha opinião, tanto que eu fiz isso. Do que pegar uma Bonneville ou qualquer outra clássica moderna da Triumph usada. Eu prefiro a moto zero. E a moto, a Interceptor, ela é muito legal, muito confiável, divertida. Ela não apresentou nenhum problema grave, mais sério. E eu tô muito satisfeito com a compra, a minha escolha. Eu penso assim, claro que vai ter gente que não vai concordar com o meu ponto de vista, vai preferir pegar uma Triumph, que é uma moto premium, né? A Interceptor não é uma moto premium, de fato não é, tá? Nem a Continental, nem a Interceptor não são motos premium. Mas tem gente que vai preferir a qualidade, né? O acabamento da Triumph. Então, esse é o ponto. Eu prefiro uma moto mais divertida, mais barata, mais acessível, de manutenção equivalente, mas uma moto bem mais barata de você comprar e tão boa quanto, mas zero quilômetro, tá? Que é a Interceptor, tá certo? Boa! Deixa aí o comentário de vocês, eu quero saber o que vocês pensam, coloca aí o que vocês acham. Também, se vocês quiserem contestar o que eu tô falando, vocês têm opinião, vocês têm o direito de comentar aqui. Boa tarde, é só um controle na série sem entrega. Tá bom, obrigado, querido. Um beijo pra todo mundo, obrigado, tá? Espero que o pessoal da Triumph, os que gostam da marca, não entendam errado. Simplesmente eu tô dando exemplo aqui de que não existe moto perfeita, mas também é uma opção de cada um. Ter a escolha de pegar uma moto com uma Bonneville usada ou uma 0km da Royal Enfield. Eu prefiro uma 0km da Royal Enfield. Prefiro uma moto dessa do que pegar uma seminova. Seminova não, eu tô insistindo nesse termo, né? Usada. Seminova não existe, é usada. Enfim, pessoal, um beijo pra vocês aí. Deixa o joinha, quem gostou, quem não gostou, deixa o desjoinha. Um beijo pra todo mundo. Vou aqui no mercado. Deixa o comentário de vocês. Não esqueçam, salve a Laurinha, www.salvealaurinha.com.br. Beijão pra todo mundo, valeu.